Por aqui, boa guerreira. É, ei, estranho. É, com licença. Eu estou com uma dorzinha de leve. Tem alguma coisa na minha cabeça? É uma coceira ou um corte que simplesmente não para. Parece ser uma. cicatriz de batalha. Ah, como eu suspeitava. Deve ser da minha batalha mais recente. Tinha que ver o outro cara. Ele levou a pior. Pior do que. Acho que é possível, sim. Se eles tivessem cabeça. Meus braços estão dormentes da batalha. Precisa de curativo? Você acha que é um ferimento grave? Acho que é uma ferida pequena para um guerreiro tão grandioso. Não passa de um graveto preso perto da testa. Ah. Sim. Obrigado por falar e pela visão aguçada em discernir um guerreiro igualmente grandioso. Posso tirar o graveto, se quiser. Claro. Quando tiver um momento, é só desemaranhar. Sabe? E um ótimo salão de hidromel aqui perto. Podemos ir lá e refletir sobre nossas grandes façanhas. Nada melhor do que uma noite interminável de glória ébria. Para esquecer todos os Janotas sem honra deste mundo. Só escaldos e guerreiros com hidromel querendo contar a melhor história. <laughs> todos os seus inimigos foram mortos. Regozije-se.